Estou aqui no, na Fábrica de Artes, em Itu, um espaço que foi inaugurado há menos de 2 anos atrás. Essa é uma das instalações com ossos. Segundo eles, o rapaz que me atendeu aqui disse que são ossos de boi. E lembrando do nosso tão famoso líder, que ele disse uma vez, uma de suas brilhantes frases, que quem procura osso é cachorro. Quando estavam fazendo o reconhecimento dos cadáveres dos que foram torturados pelo regime militar, ele defendendo, né, aquele período, disse que quem procura osso é cachorro. Nem só o cachorro procura osso, né? Os artistas contemporâneos também. Isso, apesar de parecerem muito ossos de gente, pelo menos para mim que não entendo da anatomia, anatomia entre a diferença entre mamíferos, ele me disse que são ossos de boi. O espaço tem 10 mil metros quadrados, foi uma antiga fábrica de tecelagem e na verdade tem mais de 20 mil metros, 10 mil foram ocupados até agora. Artistas contemporâneos, arte conceitual. Alguns já se foram, outros ainda estão vivos. Existem espaços interativos, como aquele que depois eu vou mostrar daqui a pouco. Estas instalações assim, tridimensionais, né? Tem peças bastante grandes assim se destacando, indo para fora, né, de cada quadro. Tem isso daqui que é uma asa de avião. Ele é enorme, assim, é uma peça muito grande. Ele estava me dizendo que é uma asa de avião, provavelmente avião militar. Então, novamente uma atração gratuita, aberta, inclusive de sábado, hoje é sábado, até as 5 da tarde. E muito interessante, sim. Muito agradável, muito bem montadinha, com tudo certo. Olha, interessante, isso daqui é feito com caixas de isopor, daquelas grandes, grandes caixas. Aqui, só com a minha mão perto, para ver mais ou menos. E vamos entrar então nessa instalação interativa. Ela é feita com espelhos. Deve dar um efeito muito bacana aí na câmera. Então, estou aqui na instalação interativa. E que interessante, né, como formam esses reflexos. O que me chamou a atenção aqui é nenhuma peça tem alguma legenda ou alguma explicação, nada, não tem no rótulo. Ah, tem sim, achei aqui. Mas é só isso, tá vendo? No caso, Marcos Amaro, a noiva 2019. Eu não sei qual é a noiva, se a noiva é este. Ou se é este daqui, que está um pouco mais distante. Mas talvez seguindo aquele preceito que eu vi uma vez o David Lynch mencionando, que a arte não tem que representar, né? Ela é o que é. Então não precisa de explicação. Não deveria dar explicações, falando com relação aos filmes dele, né? O que você quis dizer com esse filme? Não quis dizer, é o que é. A arte é isso, né? Porque senão vira uma representação, vira uma metáfora. E a arte não tem que ser, segundo ele, e imagino eu outros tantos que pensam assim também.
Me pôs a pensar esse conceito. Tá vendo? Tem a plaquinha aqui, eu vi agora. Nuno Ramos, sem título. Muitas dessas obras não têm título, isso eu acho interessante. Eles, assim, não só aqui, eu vejo em arte conceitual em geral, muitas obras que simplesmente não têm título. É, Nuno Ramos também. E é interessante que eu fiz recentemente duas improvisações e coloquei na internet também. Quando eu fui dar um título, parecia tão bobo, vou dar um título. Improvisação que eu fiz dia tal, né? Tá vendo? Vários do Nuno Ramos. Eu acho até que ele é o idealizador desse, se eu não me engano, o nome do museu, Fábrica de Arte Nuno Ramos, se eu não me engano, preciso verificar isso depois. Sem título. E é interessante mesmo, me dá a impressão que dar título muitas vezes é você diminuir a obra, você limitar. Limitar assim a uma representação. O pôr do sol, o orvalho da manhã, né? Eu acho que de fato faz sentido que a arte represente algo por si próprio, né? Que não necessite de analogias. Bom, tem mais esse outro. Mais esse outro espaço aqui, acabei de chegar, já estou filmando antes de olhar mesmo. Mas graças ao advento do Power de Selfie, é possível apreciar e ao mesmo tempo filmar. Ou seja, é maravilhoso. Que interessante, ela é feita de arame. Como alguns bulbos, parecem uns bulbos de arame. Depois, aqui talvez representando um arame. Representando não, sendo, né? Um arame mais grosso. Representando um engrossamento. Porque ela é feita de couro. Ah, que interessante essa. Como se fosse um pássaro. Um pássaro morto. Ele é bem grande, viu? Deve ter aí uns 3 metros cada asa. Bem interessante. Interessante esse detalhe aqui. Como se fosse carne, né? Obviamente que não é uma. Como se, né? Deve ser feito de isopor, daquela espuma, né? Sintética, mas representando, né? Muito interessante. Nossa, bem grande o espaço mesmo, viu? Bem grande. Provavelmente uma imagem de Nossa Senhora despida, né? Sem as vestes, que fica como um boneco de madeira, como um Pinóquio, né? Bem interessante, bem interessante. E aqui também nessa mesma ideia aqui, é um jogo de futebol entre macacos. E
uma série de imagens religiosas. Muitas imagens de Umbanda, muitos santos. Bem interessante. Tem essa figura bastante, figura enorme. Bacana esse efeito aqui, eu não sei se é uma obra de arte, mas se não é, deveria ser. Olha que interessante o reflexo das pedras no aço. Aço inoxidável, parece. Essa figura me lembra o Sem Face da Viagem de Chihiro. É bem, bem alto. Essa boca aqui deve estar aí uns pelo menos 2 metros do chão. E dá pra se ver assim como uma. Deixa eu recuar bastante para poder ver ela inteira. Bem interessante. Super fantasmagórico. Muito interessante. Olha que legal. São giletes. Um quadrado de mais ou menos 3 por 3. E a altura uns 2, 2 e pouco. Todo como se fosse uma cortina de giletes. E isso deve cortar, porque parece que as lâminas são de verdade mesmo. Bem interessante, bem interessante. Ah, no meio tem uma cama. Espero que eu vi uma cama de acrílico. Bem interessante, bem legal. Mais um espaço. Falei com o um rapaz aqui, não é aquele Ramos que é o dono. É Amado, acho que é Mário Amado, se eu não me engano, preciso verificar depois. Ele é um dos artistas também, então é um espaço que pertence a ele, mas é sem fins lucrativos. Deve ser um tipo de uma ONG, né? Que eles fizeram aqui. Um espaço recente, né? Que é muito legal aqui em Itu, que é uma cidade interessante, atrai muito turista por causa da questão dos exageros, né? Os brinquedos, as lembranças exageradas, né? Canetas enormes, lembranças, né? No geral. E ele é interessante ter um espaço desse aqui que para atrair também um outro tipo de público. Tinha que ser mais divulgado, mas foi divulgado tanto, o suficiente, tanto é que eu estou aqui, né? Eu não sabia da existência desse espaço e acabei vindo. Justamente por causa do que estava anunciado no Airbnb. Eu estou aqui no Airbnb quando eu fiz a reserva, depois aparece lá embaixo passeios possíveis e tal, e esse foi um deles. No TripAdvisor também consta, e esse que depois eu vou colocar meu review lá, minha contribuição, que é sempre interessante assim para. Para que as pessoas conheçam novos espaços, muito bem montado, aclimatado. Mesmo que você não goste de arte contemporânea, vem aqui pelo ar-condicionado. Esse ar-condicionado é maravilhoso. É super fresquinho aqui. Não, acho que não é esse, acho que é aquele assim. Enfim, tá. Temperatura bastante amena. Se bem que segundo o Veritasium, né, o último vídeo que eu vi dele sobre longevidade, nos aclimatarmos demais não faz bem para a saúde, não faz bem para a nossa longevidade. Nós temos que estar sempre ligeiramente desconfortáveis, um pouco para, ou mais para quente ou mais para frio. Mas o conforto térmico total e perene não é bom. Então desliguem os ares condicionados.
Mais um espaço. Não é Amato, é Amaro. Marco Amaro. Ou Marcos Amaro. Mas tem depois lá uma boa explicação em algum lugar. É fácil encontrar essa informação. Tenho visto muitas dessas instalações em vídeo, né? Então fica um vídeo em looping mostrando alguma uma instalação, uma obra, né? Falaram que aqui tem uma, pelo menos é o que eu entendi, que tinha uma obra desse, que é o Marco Amaro, que é o dono todo esse espaço aqui, né? Parece o Oswald de Andrade bem na frente aqui. Acho que é. Sete Homens e um Segredo, ou Os Modernistas. É, deve ser. Eu passei reto, mas tem um Fusca aqui no meio, que é coberto de plástico. Eu acho que é só o plástico que eles colocaram, tiraram o molde e depois montaram. É, não tem carro nenhum aqui embaixo, não. É só a montagem mesmo. Com violão. Parece um pouco Noel Rosa, mais inchado talvez. É. É interessante que eu vejo aqui, por exemplo, esse quadro. Fica muito interessante pela tela. Fica mais interessante pela tela do que ao vivo, como eu estou vendo. Mas pela tela fica realmente interessante. Em camadas. E destacando assim uma profundidade. Esse também, olha que interessante que fica pela tela. Os dois são de Dudi Maia Rosa. Olha que interessante, assim, saindo daquela porta, tem todos uns espaços aqui fechados, não tem, provavelmente não tem nada aqui, e aí tem essas letras garrafais aí enormes, com 3 metros de altura, com cara de 3 metros, escrito "Se vende".
É um espaço bem maior do que eu imaginava. Estou realmente impressionado com o tamanho do espaço. Eu pensei que fosse aquele primeiro galpão quando eu comecei a filmar, não, ele é grande. Ele é grande. Olha essa escultura aqui. Que interessante. O outro aqui é uma asa de avião. Esse é do Marcos Amaro. Que é o dono do espaço. FMA, que chama Fábrica. M de Marco, Marcos. E o A de Amaro. Fábrica de Artes Marcos Amaro. Isso provavelmente. Sou uma pessoa de uma família muito rica e que resolveu dedicar esse espaço à arte. Nada mais nobre. Olha que interessante os fornos antigos. Esse daqui, apesar do rapaz ter falado que era uma fábrica de tecelagem, parece bastante uma fábrica. Parece bastante uma cerâmica. Talvez tenha sido ambos. É um espaço muito grande. O rapaz me disse em 20 mil metros. Acredito. Muitas mangas caídas pelo chão.